Olá, queridos filhos e filhas de fé, tudo bem? Você já parou para pensar na força linda e envolvedora das águas da chuva de Inhansan e as águas calmas de Oxum? É tão interessante a gente entender que elas se encontram e uma realmente dá força para a outra. Tem um artigo que eu tenho aqui que demonstra exatamente sobre isso. Fala de uma versão humana da energia de Inhansan. Sabemos que Inhansan é um orixá guerreiro, um orixá de luta, mas todos nós, se nos associarmos à força de Inhansan, se nos relacionarmos ou pegarmos um pouco da nossa energia, independente de sermos ou não filhos desse orixá, vamos nos perceber um tanto quanto guerreiros também. Mas todo guerreiro, às vezes, cansa um pouquinho de lutar. Eu costumo dizer que é necessário, às vezes, a gente colocar o nosso Ogum em missão de paz, a nossa Inhansan em missão de paz. Talvez você hoje esteja um pouco cansado de tantos atropelos, dificuldades que a vida muitas vezes lhe traz, né? E eu acredito que esse artigo, ele possa te ajudar também, possa tocar seu coração de um jeito humano, porque os orixás, eles também ganham forma humana simplesmente para nos fortalecer, nós que somos humanos, frágeis, muitas vezes colocamos em dúvida até mesmo a nossa fé. Eu gostaria que vocês acompanhassem comigo. Oxum me contou que quando Inhansan, rainha dos ventos e das tempestades, estava com seu coração confuso, cheio de mágoa e tristeza, ela ia se lavar nas águas doces de Oxum. Ela pedia colo e conselhos, pedia conforto e um pouco do amor incondicional de uma mãe. Quando Inhansan chegava, Oxum se alegrava e a recebia de braços abertos, enfeitava seus lindos cabelos com o primeiro desabrochar das rosas vermelhas. Estas são as mais lindas que existem. E pedia aos passarinhos que cantassem suas melodias mais doces. Oxum envolvia sua querida irmã com seus raios dourados, esperava pacientemente que se acalmasse e assim pudesse contar tudo o que escondia naquele coração que estava machucado. Depois de um longo tempo em que Inhansan aliviava seu coração e encontrava em Oxum o retorno para suas emoções e o equilíbrio necessário, algo misterioso acontecia. Quem olhasse de longe poderia ver o deslumbrante e a perfeição dos movimentos que a água e o vento geram. Plenos como uma dança, as duas energias giram e giram, uma alimentando-se da outra. O que acontecia é que Mamãe Oxum se alimentava da ira e da tristeza de olhar quem Inhansan. Se fortalecia, se iluminava e conseguia conforto e energia necessárias para encontrar o caminho do mar, principalmente para superar suas próprias dores e tristezas. Uma protegia a outra, uma alimentava a outra e juntas eram capazes de trazer força e amor a todos aqueles que as clamavam. Eu achei isso tão profundo, tão intenso, tão verdadeiro, quando assim fala do encontro das águas, os raios, os movimentos, os ventos e a transformação. Todos nós, mesmo guerreiros, muitas vezes temos algum momento que nos sentimos cansados, sozinhos, frágeis. Inhansan recebe essa forma humana para dizer para mim, para dizer para você, que se hoje você está se sentindo um tanto quanto cansado, achando que o seu objetivo está muito distante do que você deseja, acalme-se nas águas doces de Oxum. E como nós estamos no começo do mês de novembro, eu estou aqui para dizer para você, ei, acalme os seus ânimos e confie na força de Oxum. Oxum é a senhora do amor. Oxum é a calma, é a geração que transforma, é aquela que gera e no seu ventre
possui a calma, a tranquilidade e a paz. Inhansã, grande guerreira, encontrava amparo nas águas tranquilas. Talvez hoje você esteja com a sua mente um pouco assim, precisando de ajuda. Ampare-se nas forças de Oxum. E os orixás são tão maravilhosos que eles nos ensinam que mesmo aqueles que nos ajudam, precisam também de amparo. E mesmo Oxum, que acalmava Inhansã, se alimentava dos elementos necessários da fúria para que a sua água ganhasse força e conseguisse seguir o seu destino, que é desembocar nas águas de Iemanjá, a grande mãe de todos os orixás, da maioria dos orixás. Essa referência, essa analogia, nos chama a atenção para permitir que refrigeremos a nossa mente, que possamos nos acalmar quando parece que está tudo perdido. Inspira, solta e vamos seguir adiante. Porque quem nos protege e quem te protegerá nesse mês de novembro nunca dorme. A força dos orixás está sempre aí, nos fortalecendo, nos guiando e nos direcionando. Eu sou o Pai Francisco Borges, desejo um mês de novembro especial para você. Desejo um mês de novembro cheio de luz, de conquistas e verdade. Não desanime, não entregue os pontos, continue a lutar e continue a insistir pela sua felicidade. Se você precisar de auxílio, se você precisar de orientações, eu sou filho de Oxum, Oxum Ogum. Graças a Deus eu tenho em mim a tranquilidade e a calma que pode servir como bálsamo para poder te orientar. Eu costumo dizer que fui presenteado em ter um guerreiro que é Ogum e as águas calmas de Oxum a me guiar. Se você precisar deste amparo, eu estou aqui e posso, através de uma consulta com os búzios ou o tarô, poder te orientar, seja pessoalmente, seja aqui pela internet ou pelo telefone. Os meus telefones já passaram aí na tela, nessa tela aqui. E eu sei que, se você quiser, você pode marcar uma consulta. E através dessa consulta, eu quero muito te orientar, quero muito te dizer o que eu posso fazer com você. Aproveite que as consultas estão em promoção. E além dessa promoção especial que eu estou fazendo, eu estou parcelando no cartão de crédito em até 5 vezes consultas e rituais, tá bom? Beijos a todos, que Inhansã, com a sua força, nos proteja. E que Oxum, com a sua doçura, nos abençoe e nos guie. Fique com Deus.